para chegar aí, tu não tinha qualidade de ter um cartão assim mesmo. Que você não se perde na hora. Não tem nada disso, eu tinha esquecido de qualidade. Como é que eu esqueci? Fechou ali e passou a beber.
fechado, isso aqui tava fechado. Aí abriu, abriu. Isso aí foi feito pelo engenheiro. Rafael. Não deixa de ser balão, não. Ela chegou assim pra Michelle, Michelle. Pergunta pra ele, o rapaz é chato, tá sentindo o sentimento de grau e de chocar o jovem de tudo, né? Mas tudo que você é pra ele, ela... Que horas são? 25. Thank you.
brincar um pouquinho de Europa. Eu não sei se você vai pagar. Eu sou sério.
Não dá pra soltar? Dá, só apertar o botão. Oi,
tinha. Ah, tá. Perdão. É que nós temos que descer. Acabaram com ela. Passava pra pensar. Ano que vem? Amanhã.
Não tem nada a ver. Mas é mais fácil. Sei lá, 3 anos. Ah, é, vai ter. Melhorou bem, mas início.